Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus, Jesus. Santo é o Senhor Jesus. Glória a Deus. Rei da paz. Glória a Deus. Bendito teu nome, Senhor. Livro de Ezequiel, irmãos, capítulo 34. Santo é o Senhor Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. Senhor Jesus, glória a Deus. Glória, glória a Deus. Livro de Ezequiel, capítulo 34. Glória ao Cordeiro eterno, aleluia, Senhor. Se todos encontrarem, irmãos, com a ajuda e a guia de Deus, o seu Santo Espírito, façamos a leitura da palavra. Amém. Profecia contra os pastores infiéis de Israel. E veio a minha palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel, profetiza e dize aos pastores: assim diz o Senhor Jeová, ai dos pastores de Israel que se apacentam a si mesmos, não apacentarão os pastores as ovelhas? Comeis a gordura e vós vestis da lã, degolais o cevado, mas não apacentai as ovelhas. A fraca não fortaleceste, a doente não curaste, e a quebrada não ligaste, e a desgarrada não tornaste a trazer, e a perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. Assim se espalharam por não haver pastor, e ficaram para pasto de todas as feras do campo, porquanto se espalharam. As minhas ovelhas andam desgarradas por todos os montes e por todo o alto outeiro. Sim, as minhas ovelhas andam espalhadas por toda a face da terra, sim, sem haver quem as procure, nem quem as busque. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor. Vivo eu, diz o Senhor Jeová, que visto como as minhas ovelhas foram entregues à rapina, e as minhas ovelhas vieram a servir de pasto a todas as feras do campo por falta de pastor, e os meus pastores não procuraram as minhas ovelhas, pois se apacentam a si mesmos, e não apacentam as minhas ovelhas. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor, assim diz o Senhor Jeová: eis que eu estou contra os pastores, e demandarei as minhas ovelhas da sua mão, e eles deixarão de apacentar as ovelhas, e não se apacentarão mais a si mesmos. E livrarei as minhas ovelhas da sua boca, e eles não servirão mais de pasto. Porque assim diz o Senhor Jeová: eis que eu mesmo procurarei as minhas ovelhas e as buscarei, como o pastor busca o seu rebanho no dia em que está no meio das suas ovelhas dispersa. Assim buscarei as minhas ovelhas e os farei voltar de todos os lugares por onde andam espalhadas, no dia da nuvem e da escuridão, e as tirarei dos povos, e as farei vir dos diversos países, e as trarei à sua terra, e as apacentarei nos montes de Israel, junto às correntes em todas as habitações da terra,
Em bons pastos as apacentarei, e nos altos montes de Israel será sua malhada. Ali se deitarão numa boa malhada e pastarão em pastos gordos nos montes de Israel. Eu apacentarei as minhas ovelhas, e eu as farei repousar, diz o Senhor Jeová. A perdida buscarei, a desgarrada tornarei a trazer, e a quebrada ligarei, e a enferma fortalecerei, mas a gorda e a forte destruirei, apacentá-la-ei com juízo. E quanto a vós, ó ovelha minha, assim diz o Senhor Jeová, eis que eu julgarei entre gado pequeno e gado pequeno, entre carneiro e bodes. Acaso não vos basta pastar ao bom pasto, senão que pisais o resto dos vossos pastos a vossos pés, e beber as profundas águas, senão que enlameais o resto com os vossos pés? E quanto as minhas ovelhas, elas pastam o que foi pisado com os vossos pés, e bebe o que tem sido turvado com os vossos pés. Por isso o Senhor Jeová assim lhes diz: eis que eu mesmo julgarei entre o gado gordo e o gado magro, visto como com o lado e com o ombro dais empurrões, e com as vossas pontas escorneais todas as fracas, até que as espalhais para fora. Eu livrarei as minhas ovelhas para que não sirvam mais de rapina, e julgarei entre gado miúdo e gado miúdo. E levantarei sobre elas um só pastor, e ele as apacentará, o meu servo Davi é que as de apacentar, ele lhes servirá de pastor. E eu, o Senhor, lhe serei por Deus, e o meu servo Davi será príncipe no meio delas. Eu, o Senhor, o disse. E farei com elas um concerto de paz, e acabarei com as bestas ruins da terra, e habitarão no deserto seguramente, e dormirão nos bosques. E a elas e aos lugares ao redor do meu outeiro eu porei por benção, e farei descer a chuva a seu tempo. Chuvas de bênção serão, e as árvores do campo darão o seu fruto, e a terra dará a sua novidade, e estarão seguras na sua terra. E saberão que eu sou o Senhor, quando eu quebrar as varas do seu jugo, e as livrar da mão dos que serviam delas, e não servirão mais de rapina aos gentios e à besta fera da terra. Nunca mais as comerá, e habitarão seguramente, e ninguém haverá que as apacente. E lhes levantarei uma plantação de renome, e nunca mais serão consumidas pela fome na terra, nem mais levarão sobre si o opróbrio dos gentios. Saberão, porém, que eu, o Senhor seu Deus, estou com elas, e que elas são o meu povo, a casa de Israel. Diz o Senhor Jeová: vós sois ovelhas minhas, ovelhas do meu pasto. Homens sois, mas eu sou o vosso Deus, diz o Senhor Jeová. Amém. Amém. Amado Jesus Cristo. Aleluia, Santo Deus. Glória ao teu nome, Senhor. Aqui, irmãos, estamos diante desta palavra que o Senhor mandou para nós nesta noite. Santo é o Senhor, uma palavra bastante extensa. Santo é o Senhor. Aleluia, Santo é o Senhor dos exércitos. Aqui, irmãos, está, irmãos, aleluia, esta palavra. Santo é o Senhor. Aleluia, somente a leitura desta palavra, irmãos, já vimos o falar do Senhor. Aleluia, do verdadeiro pastor falando com cada um de nós. Aleluia, Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, Rei da glória. Assim como o Senhor se usava do seu servo,
Ezequiel, profeta do Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, homem, santo é o Senhor, consagrado ao Senhor. Homem, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, que o Senhor deu visões grandiosas, santo é o Senhor e revelou o segredo. Santo é o Senhor e revelou, irmão, santo é o Senhor contra as abominações. Aleluia, santo é o Senhor que estava acontecendo no meio de Israel. Santo é o Senhor, aleluia, no templo do Senhor. Bendito é o teu nome, Senhor. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor. Aleluia, o Senhor anuncia para essa igreja, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, santo é o Senhor, você chegou aqui, santo é o Senhor sem força. Aleluia, santo é o Senhor, mas se você ficar firme nesta caminhada, santo é o Senhor, as visões, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, vai ser grande na tua cabeça, santo é o Senhor. Abrirei o céu, santo é o Senhor para vós, santo é o Senhor para as minhas ovelhas, santo é o Senhor dos exércitos. Eu cumprirei a minha palavra, santo é o Senhor. Eu julgarei com justiça, santo é o Senhor, porque diz o Senhor dos exércitos: eu sou o verdadeiro pastor desta obra, eu sou o verdadeiro pastor que cuido das minhas ovelhas. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor. Glória a Deus. Aleluia, bendito é o Senhor dos exércitos. Estamos diante desta palavra, irmãos amados, santo é o Senhor. E esta palavra, santo é o Senhor, está caindo sobre alguém. Aleluia, essa profecia, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus o Nazareno, como o Senhor deu a graça de falar. Se fosse pela nossa força, santo é o Senhor, para subir aqui. Aleluia, não tínhamos condições nenhuma, mas o Senhor é a nossa força, o Senhor Jesus que está à frente desta obra. É o Senhor Jesus, o verdadeiro pastor. É Ele que te guia, santo é o Senhor, é Ele, aleluia, que prepara para você os pastos verdejantes. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, Jesus, glória a Deus da glória. O verdadeiro pastor está aqui, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, e as minhas ovelhas, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, santo é o Senhor, eu cuido, santo é o Senhor dos exércitos, as minhas ovelhas, santo é o Senhor, eu estou dando, santo é o Senhor, o que elas precisam, aleluia, santo é o Senhor dos exércitos. Glória ao Senhor Jesus, Aleluia, Jesus, bendito Deus, glória da glória, a ovelha do meu rebanho, aleluia, eu sou o teu pastor, aleluia, Jesus, aleluia, Jesus, a ovelha que está machucada, santo é o Senhor, a ovelha, santo é o Senhor, que está sentindo dor, aleluia, Jesus, santo é o Senhor. Eu sou o teu pastor. glória a Deus. Aleluia, Jesus, a ovelha que está sentindo dor. Aleluia, santo é o Senhor do desprezo. Santo é o Senhor, eu sou o teu pastor. Sou eu que cuido de vós, santo é o Senhor. Que diz o Senhor por esta palavra, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, eu vou ao teu encontro, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, Jesus, o Rei que vive, bendito nas alturas do céu, eu vou ao teu encontro. Santo é o Senhor, te encontrarei você. Aleluia, santo é o Senhor caído, santo é o Senhor. Aleluia, machucado, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor distante. Aleluia, desse rebanho.
sonho. Santo é o Senhor, mas você faz parte do meu aprisco, que eu estou, aleluia, santo é o Senhor cuidando de tudo, aleluia, sou eu que fui até ti quando você estava, aleluia, santo é o Senhor, sem conseguir respirar, sem poder, aleluia, abrir os olhos, santo é o Senhor, com os teus olhos furados, com os teus olhos, aleluia, não enxergando nada por causa, aleluia, do incircunciso, santo é o Senhor, do inimigo que furou os teus olhos para que você não caminha, para que você não enxerga, santo é o Senhor, mas o verdadeiro pastor Jesus Cristo, este está indo te buscar, aleluia, Jesus, santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, Jesus, porque eu sou o pastor, aleluia, que dou a vida pelas minhas ovelhas, eu paguei o preço pela tua alma, e sou eu que vou te resgatar, sou eu que vou te buscar. Eu falei para você, santo é o Senhor, que eu desceria a esta terra, santo é o Senhor, e venceria o inferno, venceria legiões de demônios, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, aleluia, Jesus. Eu te prometi, santo é o Senhor, que te curaria, que te buscaria onde você se encontra, santo é o Senhor. E no final da guerra, quantos estavam machucados, gemendo, santo é o Senhor, e o adversário acusando, Glória a Deus. aleluia, Jesus. Chegava, santo é o Senhor, aleluia, esbofeteava, Glória a Deus. e dava um chute, santo é o Senhor, e jogava, santo é o Senhor, aleluia, Glória Jesus. ao teu nome, Senhor. Quanto sofrimento no final da guerra, santo é o Senhor, Jesus, aleluia, mas este pastor que nós servimos, ele venceu, e ele está à frente, aleluia, do seu rebanho, ele está à frente deste exército, aleluia, e farei justiça, santo é o Senhor dos exércitos, bendito nas alturas do céu o teu nome, Senhor, aleluia, e bem-aventurado é vós, ovelha, santo é o Senhor, que a tua confiança está no Senhor Jesus, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, esse rei maravilhoso, esse rei glorioso, santo é o Senhor, da linhagem de Davi, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Veio para te buscar nesta noite, veio te socorrer por esta palavra e te livrar da mão, aleluia, do lobo, aleluia, para te livrar, aleluia, santo é o Senhor, daquele que, aleluia, santo é o Senhor que escarnece de ti, que quer tirar, aleluia, tua lã, santo é o Senhor que quer tirar, aleluia, santo é o Senhor, você da minha presença. Glória a Deus. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Amado, amado. Santo é o Senhor. É o Senhor, é a tua força. É esse pastor, é a tua força para você. É esse Jesus Cristo, Rei majestoso, Rei glorioso, está com a espada desembainhada, santo é o Senhor, e aqui está a espada, santo é o Senhor, por meio desta palavra, santo é o Senhor cortando dos dois lados, santo é o Senhor, o inimigo da tua alma, para ir ao teu encontro, para te resgatar. Santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, Jesus,
Aleluia, santo é o Senhor. É o Senhor a minha força para me pregar esta palavra. É o Senhor a minha força, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor para estar aqui de pé. Santo é o Senhor para ser usado como um vaso nas mãos do Senhor. É o Senhor, porque senão esse vaso desfaleceria, cairia por terra. Santo é o Senhor, porque grande é a opressão, grande é o combate, grande é a luta, mas eu sou o teu sustento, eu sou a tua fortaleza e te livrarei. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, das armadilhas do adversário. Te livrarei. Santo é o Senhor. Aleluia, daquele que quer fazer mal com a tua alma. Santo é o Senhor. Aleluia, Senhor. Bendito Deus. Profeta do Senhor, homem de Deus, seja homem de Deus, seja mulher de Deus, seja valente. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Porque eu venci para te resgatar. Eu venci, santo é o Senhor, para derramar sobre a tua cabeça, aleluia, salvação. Para derramar sobre a tua cabeça, santo é o Senhor, visões. Santo é o Senhor, e te mostrarei, santo é o Senhor, visão. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, assim como eu dei visão para Ezequiel, santo é o Senhor, te darei visões. Aleluia, o céu vai ser aberto sobre a tua cabeça nesses últimos dias, no finalzinho da guerra, santo é o Senhor, mas é para os verdadeiros adoradores, para os fiéis, santo é o Senhor dos exércitos. E ai de nós se nós não fazer aquilo que o Senhor mandar. Ai de nós se nós não pregar aquilo que o Senhor, aleluia, mandar. Santo é o Senhor. O Senhor nos colocou como atalaia. Santo é o Senhor, está escrito no início deste livro. Santo é o Senhor, o atalaia. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor, e aquele que o Senhor, aleluia, Senhor, colocou como atalaia. Santo é o Senhor. Se fazer algo dele próprio, santo é o Senhor, haverá cobrança. Este pastor que vai cobrar, não sou eu, aleluia, mas é o Senhor Jesus. Não é este vaso, santo é o Senhor, mas é o Senhor Jesus que está usando deste vaso. Aleluia, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia. E bem-aventurado é vós que está gemendo, aleluia, e pedindo do Senhor somente a sua misericórdia, porque Ele sim é que cuida verdadeiramente da tua alma. Ele sim é que cuida aonde você estiver, caída, desgarrado, santo é o Senhor, sem conseguir andar, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Aleluia, santo é o Senhor. Se o Senhor te colocou, aleluia, santo é o Senhor no dom de apacentar, seja fiel, santo é o Senhor. Santo é o Senhor, se o Senhor te colocou, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, como atalaia, santo é o Senhor. Seja fiel, santo é o Senhor, porque muito santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, se declararam fiel, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, mas eu conheço coração por coração. Aleluia, Jesus. E este pastor vai te apacentar, aleluia, nesse finalzinho, santo é o Senhor. Ele vai te sustentar. Glória a Deus.
Aleluia, Santo Deus. Vivo eu, diz o Senhor Jeová, que visto como as minhas ovelhas foram entregues à rapina, vieram a servir de pasto a todas as feras. As feras estão aí, irmãos, rugindo como leão, procurando a quem possa tragar. E muitas das minhas ovelhas, Santo é o Senhor, estão machucadas. Santo é o Senhor. Aleluia, eu te dei o dom de apacentar e você abandonou. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Eu te dei o dom de curar e você deixou o dom da cura. Santo é o Senhor. Santo Deus. Eu te dei o dom de levar o remédio, Santo é o Senhor, mas você está se entupindo de remédio, você mesmo, Santo é o Senhor, e deixando as minhas ovelhas. Santo é o Senhor. Esta palavra está caindo sobre a cabeça de alguém. Santo é o Senhor dos exércitos. Não precisa o Senhor falar o nome de alguém, mas aleluia, Santo é o Senhor. Esta palavra cairá sobre a cabeça, aleluia, de muitos nesta obra que não estão fazendo a minha vontade como eu quero. Santo é o Senhor que lançar a verdade por terra e se engrandecer, estão grande, se achando pastor, aleluia, mas é lobo. Santo é o Senhor e que não está fazendo a minha vontade, mas eu vou agir com justiça, eu entregarei, Santo é o Senhor, na mão do lobo. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Lançaram a verdade por terra e prosperaram, e estão prosperando, e estão se engrandecendo, aleluia, estão se achando, aleluia, que é o tal nesta obra, mas te diz o Senhor, eu sou o dono de cada um das minhas ovelhas, e das minhas ovelhas eu não vou desistir de nenhuma, eu não perco nenhuma que você abandonou. Santo é o Senhor dos exércitos, e se tem, aleluia, Santo é o Senhor, um pouquinho de esperança dentro de você ainda, aleluia, dá um passo atrás, volte atrás, porque eu sou misericórdia, mas eu sou justiça, te diz o Senhor. Aleluia, Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, Santo é o Senhor dos exércitos. Parece que esse irmão, Santo é o Senhor, leu esta palavra, aleluia, somente para me bater. Santo é o Senhor, mas o Senhor, aleluia, Jesus, as minhas ovelhas eu não bato. Santo é o Senhor. As minhas ovelhas, Santo é o Senhor, aleluia, elas ouvem a minha voz. Irmãos, é difícil de pregar, Santo é o Senhor, mas custa o que custar, custa a minha vida, custa, Santo é o Senhor, o que for, aleluia, Santo é o Senhor tomará o seu nessa terra. Santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, Santo é o Senhor, e vão ser usados como homens de Deus na terra, como Ezequiel foi usado sobre a terra, aleluia, no meio dos ímpios, no meio da contaminação, mas ele agiu com justiça, ele pregou justiça. Santo é o Senhor foi dando visão aonde estava. Santo é o Senhor, tanta podridão no meio, aleluia, Santo é o Senhor, tanta coisa acontecendo debaixo dos panos, escondida. Santo é o Senhor foi dando visão para o meu servo, aleluia, está assim a minha obra, mas eu sou justiça, eu venci, eu farei justiça por cada um dos meus pequeninos que estão aqui. Glória a Deus nas alturas do céu. Glória a Deus. E diz o Senhor, eu sou justiça. Grande é o Senhor. Santo é o Senhor, você está com medo por esta palavra. Santo é o Senhor.
Teme o meu nome. Glória a Deus. Tema, Glória a Deus. santo é o Senhor. Santo, santo Deus. Aleluia, Jesus, o Nazareno. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus é fiel e quer que vós permaneça fiel na minha graça, na minha doutrina, na minha lei. Santo é o Senhor, não arreda o teu pé. Santo é o Senhor, e diz o Senhor para a tua alma: ó minha ovelha, a minha graça te basta. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Glória A minha graça te basta. Santo é o Senhor, aonde você estiver, vou te revestir da minha graça, da minha justiça. Aleluia, santo é o Senhor, vou te revestir do meu amor, vou te curar, vou te salvar. Santo é o Senhor dos exércitos. Glória a Deus. Ou você queria que seria algum aqui o seu pastor? Aleluia, Jesus. O Senhor deu o dom de pastorear, mas o verdadeiro pastor é um só, Jesus Cristo. Então zela desse dom. Aleluia, santo é o Senhor. Guarda esse dom. Aleluia, santo é o Senhor dos exércitos. E cumpre a minha justiça. Cumpre, aleluia, santo é o Senhor aquilo, aleluia, santo é o Senhor que eu falei para vós, aleluia, ainda quando você estava na minha glória. Santo é o Senhor, aleluia, que todos aqueles que permanecer firme e fiel na minha justiça, seja, aleluia, desgarrado aonde for por causa do pastor infiel. Santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, Jesus que não cuidou. Santo é o Senhor que não, aleluia, santo é o Senhor buscou, aleluia, do verdadeiro pastor para cuidar de vós. Santo é o Senhor, aleluia, te diz o Senhor, eu vou cuidar de você onde você estiver. Aleluia, santo é o Senhor, aleluia. Ou tem alguma coisa neste mundo que vai me barrar? Santo é o Senhor. Ou tem alguma barreira neste mundo que vai barrar? Aleluia, santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, te diz o Senhor, não tem barreira nenhuma. Santo é o Senhor que vai parar a minha presença de ir te buscar, ó minha ovelha, aleluia, santo é o Senhor para te salvar, para te curar. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Assim o Senhor se usou, irmãos, do servo do passado, aleluia, usou de Jeremias, usou de Isaías, os profetas do Senhor. Santo é o Senhor. E foram homens de Deus, irmãos. Santo é o Senhor. Seja homem e mulher de Deus. Seja sincero. Santo é o Senhor. Não perca o teu tempo. Santo é o Senhor. Não perca o teu tempo. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Grande é a sua misericórdia, Senhor. Aleluia. Bendito Deus. Glória, glória a Deus. Bendito, santo é o teu nome. Aleluia. Depois desta guerra, Jesus Cristo, Santo é o Senhor, darão frutos, darão novidade, estarão seguras. Santo é o Senhor. Chuvas de bênção. Glória a Deus. Árvores do campo. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Cantarão e se alegrarão. Glória a Deus. Santo é o Senhor, como Ezequiel, como os profetas no passado. Santo é o Senhor, foram fiéis. Sofreram, padeceram,
Santo é o Senhor, porque sofrer pelo Senhor é a melhor coisa que, aleluia, que o homem ou a mulher, aleluia, sentirá nesta terra, irmãos. Sofrer pelo Senhor, padecer pelo Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Mas terão todas essas recompensas. O pastor, aleluia, santo é o Senhor, te preparando para levar embora. Santo é o Senhor. Aleluia, novidade, santo é o Senhor. Aleluia, pastos verdejantes, águas tranquilas, santo é o Senhor. Aleluia, depois desta guerra, aleluia, santo é o Senhor, terá muita novidade. Aleluia, santo é o Senhor para quem permaneceu fiel. Aleluia, santo é o Senhor no fim dos dias. Amado Jesus Cristo, Santo é o Senhor, vós, pois, ovelhas minhas, ovelhas do meu pasto. Homens sois, mas eu sou o vosso Deus, diz o Senhor Jeová. Vós é homens e mulheres nessa terra, santo é o Senhor. E estão aqui neste corpo de carne. Santo é o Senhor para agir com justiça. Santo é o Senhor e para ser sincero. Santo é o Senhor para agir com sinceridade, para agir com lealdade. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, o Rei que vive. Santo Deus de Israel. Aleluia. E assim, irmãos, vai ser a vida dos meus servos nesta terra, dos meus profetas. Santo é o Senhor, que vão nesses últimos dias, santo é o Senhor, e muitas missões que o Senhor a preparará. Santo é o Senhor, mas cheio de vida, cheio de força. Aleluia, santo é o Senhor, cheio de poder. Aleluia, uma espada na sua boca. Santo é o Senhor, sofrendo, padecendo pelo meu nome. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, mas não vem da hora. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor de partir e estar com o Senhor. Glória a Deus. Aleluia, vai ser muito gostoso aqui. Aleluia, santo é o Senhor no final. Santo é o Senhor, como Paulo falou. Eu não sei se fico ou se eu quero partir. Santo é o Senhor, mas se eu ficar é ganho. E se eu morrer é Cristo, é vida eterna. Santo é o Senhor, porque padecer pelo Senhor, sofrer pelo Senhor e trabalhar para o Senhor. Aleluia, e tudo que você for fazer nesta obra, aleluia, santo é o Senhor, você buscar a minha presença e falar: Senhor, se o Senhor for comigo, Senhor, eu vou, mas se não for a tua vontade, Senhor, não deixa, Senhor, eu dar um passo, Senhor, porque é o Senhor Jesus que reina nesta obra, é o Senhor Jesus que reina eternamente. Eu sou justiça, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus de Israel, e vou agir com justiça até o fim. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia. Esta é a palavra, guardamos em nossos corações. Deus seja louvado. Amém.